Vou passar a data. Na data certinha, vocês vão entrar em contato, dar o nome de vocês e pode vir. Vão vir para o evento. O evento vai ser aberto ao público. Vocês vão poder fotografar, tirar medidas, tirar dúvidas. Todos os eventos que eu monto aqui, eu fico à disposição para ajudar, para tirar dúvida. O pessoal pergunta, o pessoal vem cheio de dúvida e fazem muita pergunta. Eu faço bate-papo também, justamente para ajudar todo mundo que quer montar, que quer comprar, que quer conhecer melhor. Ah, Lucas, mas se eu for aí, eu sou obrigado a comprar? Não, ninguém é obrigado a comprar nada. Fala galera, é o seguinte, seguindo aquela mesma pegada do projeto padrão, projeto discreto, o primeiro projeto que a gente montou padrão aí para a Sprinter, né? Esse projeto que a gente montou na Sprinter, mas que a gente montou no mesmo segmento aí, montou na Renault Master, montou na Ducato, montou em outras vans, seguindo aquela mesma pegada, que é o quê? O motorhome discreto, deu super certo. Tá? Eu sei que a galera gosta de motorhome com rodona, gosta de motorhome com adesivo amarelo, vermelho, azul, cor de papagaio. A galera gosta de chamar a atenção, mas eu tenho um público, eu acho que foi o primeiro cara a inventar esse negócio de motorhome mais discreto, sabe? Motorhome que imita uma van, que não denuncia ser um motorhome, para aquele seguidor, aquela pessoa que gosta de dormir na rua, aquela galera que não gosta de pagar camping muitas vezes, ou então gosta de ficar mais discreto, esse é o carro, tá? Então essa pegada deu muito certo no primeiro projeto, a gente montou, vendemos vários, e agora montamos na Renault Master. Esse carro está 99% pronto, está sendo colocado somente a caixa de água ali, falta colocar a caixa de água, já foi feito quase tudo, e eu vou estar mostrando para vocês todos os detalhes desse carro, não hoje. Mas hoje eu vou mostrar uns detalhes interessantes aqui. Antes de mais nada, já clica no joinha, clica no inscreva-se. Essa daqui é uma Renault Master 2024, uma Renault Master nova. Chega pra cá. Então, ó, como eu falei pra vocês, você olha assim a lateral, não denuncia que é um motorhome. A não ser que você preste atenção no ar-condicionado, nas placas solares, mas assim, é um carro bem discreto. Chega pra cá. Esse carro aqui, galera, eu vou estar montando um evento aí nos próximos dias, tá? Nos próximos dias, vou estar montando um evento de forma gratuita para mostrar esse carro aqui e para mostrar outros carros. Lucas, mas eu estou montando o meu tal. Não tem problema, pode ir lá olhar, fotografar, tirar foto. Como eu falei para vocês, ó, está sendo colocado a caixa de água aqui. Deixa eu ver aqui. O banco, ó, já foi colocado o banco ali. Não vou nem acender a luz. O banco da frente aqui também, ó. Colocamos papelão aqui, ó. Os bancos com o logotipo Motorhome Sonho. Ficou um banco muito legal. E logo mais vou estar mostrando mais detalhes desse projeto aqui. Mas eu vou dar uma segurada, que é pro pessoal ir lá pro lançamento, né? Senão eu mostro tudo aqui no YouTube e vocês acabam não indo lá prestigiar o lançamento desse novo projeto padrão. Então eu conto com vocês. Vou estar divulgando aí nos próximos dias a data do lançamento aí do novo projeto padrão. Juntamente com o novo projeto padrão, eu vou mostrar esse carro aqui, ó, no dia do lançamento. Vou mostrar esse carro aqui também, que foi um carro que meus dois primos lá da Bahia produziu esse carro aqui, com a nossa ajuda aqui, com a ajuda do pessoal da garagem aqui. Então, assim, foi um projeto muito legal. Esses dois projetos, depois de prontinho, que eu expor ele para vocês lá, vocês vão ver. Vai dar o que falar, ficou dois projetos muito legal. E eu vou depois, quando o projeto estiver pronto, vou gravar vídeo e falar sobre a autonomia dos ar-condicionados, quanto tempo vai funcionar, quanto de bateria, quanto de caixa de água. Vou dar todos esses detalhes para vocês, mas eu preciso que vocês comentem nesse vídeo, assista esse vídeo do começo até o final sem picotar. Ah, Luca, mas você é chato pra caralho, você é chato, não gosta de assistir seus vídeos. Beleza. Não gosta de assistir, assiste o outro vídeo do outro canal lá de uma pessoa que você se identifica. A galera que ficar aqui, me dá uma força aí, clicando no joinha, comentando, assistindo do começo até o final,
que a vida é isso daí, é uma troca. Eu vou mostrar conteúdo para vocês, vou mostrar todos esses detalhes e tudo que vocês pedir. Lucas, fala sobre a caixa de água. Lucas, fala sobre a autonomia elétrica. Lucas, mostra tal coisa, mostra tal coisa. Eu preciso desse termômetro. Eu preciso que vocês comentem aí para mim saber o que, que vocês querem ver. Para mim aqui desse lado aqui conseguir mostrar, conseguir gravar. E aí a gente vai fazendo essa troca aí. E quem não assiste está perdendo a informação que você está passando aqui. Que é justamente a informação. Exatamente. Quem não assiste está perdendo a informação e está perdendo muito conteúdo bom. Lembrando que toda quinta-feira, às 21 horas, tem live aqui no YouTube, o nosso podcast Motorhome O Sonho, onde eu respondo perguntas ali ao vivo. Então, se você tem dúvida, quer saber mais, toda quinta-feira, às 21 horas, no podcast Motorhome O Sonho, você assiste lá e por lá vocês podem tirar todas as dúvidas. Ah, Lucas, mas eu não vou montar com você, eu quero eu montar. Não tem problema, você monta, mas tira as dúvidas com a gente aqui, a gente te ajuda, beleza? Uma outra pergunta aqui, vai ser uma dúvida, eu acho que eu acredito da grande maioria. É, o pessoal já sabe, mas eles vão perguntar, como vai funcionar o evento que você vai fazer após a divulgação, que a gente vai fazer o vídeo divulgando, mas como vai funcionar? Ô, Michelangelo, é o seguinte, vai ser simples o negócio. Vou passar a data. Na data certinha, vocês vão entrar em contato, dar o nome de vocês e pode vir. Vão vir para o evento. O evento vai ser aberto ao público. Vocês vão poder fotografar, tirar medidas, tirar dúvidas. Todos os eventos que eu monto aqui, eu fico à disposição para ajudar, para tirar dúvida. O pessoal pergunta, o pessoal vem cheio de dúvida e fazem muita pergunta. Eu faço bate-papo também, justamente para ajudar todo mundo que quer montar, que quer comprar, que quer conhecer melhor. Ah, Lucas, mas se eu for aí, eu sou obrigado a comprar? Não, ninguém é obrigado a comprar nada e eu também não quero que você compre nada. Eu só quero que você venha prestigiar essa nossa alegria de ter mais uma vez aí, de estar mais uma vez montando um projeto padrão que vai ser sucesso, assim como o outro foi. Um projeto que a gente vai lançar, está lançando aí, né? E prestigiar essa nossa alegria aí, você que é seguidor, sabe como que é a nossa luta aqui, sabe como que a gente começou lá atrás, montando na garagem de casa. Então, eu fico muito feliz quando a galera vem pra garagem prestigiar, fazer foto, olhar. Então, vai ser bem bacana receber vocês lá. Perfeito. Beleza, galera? Então é isso aí. Tamo junto, forte abraço, positividade sempre. Não esquece de clicar no like aí e comentar. Valeu!